Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Ministério da Educação, Juventude e Desporto se mantém suspende processo aprendizagem. Governo livros e reunião Conselho Ministro e a quarta semana, né? Decide acordo confinamento domiciliário geral e adili. Mas bem, parte Ministério Educação, Juventude e no Desporto. Tô agora se dá o bela reativa atividade e processo aprendizagem. Também número caso COVID-19 se na fatin aumenta. No mos professor no estudante ho idade sanulo resinualo. Barak se dá o simo vacina. Ande se tudo a pena cataca dili ho município Balu, situação de COVID-19, sei macasta de vez. Então, ita precisa ter do voto todo, a torre ativa se lá fala escola. E da maca, ita reto que tem professores e nene, vacinado o tono que se dá, com cenário se vacinado o tono que se dá. Aluno se nene, que 18 anos valete, vacinado o tono que se dá. Processo irá, né, a nene se lori, semana hat, semana lima. O outro dia, ita re, condição escola. Garante o único ataque, lavar se rebaixar na né? Lá saída, transmite moras necalai. Neve está o Ministério da Educação, lá em Ansi, está sem serviço muito com o Ministério da Saúde, autoridades municipais e roto, para banheira, atu, quando se pronto, pronto lá só, mas 100% está foi em local escola. Governante Nehateten, durante processo aprendizagem será o criativa. Estudante Sira Bele estuda que acesso matéria Sira, livrou-se programa Escola Bauma. Dados professores na bem maqueta na vacina e a município dili, atinge por cento hitunuloresin. No professores na bem cidade vacina, atinge por cento ruanuloresin se aliu. Laura da Cruz, Dilma Suzetti, GMN.